Salve, salve! Seja muito bem-vindo, estou muito feliz que você chegou até aqui mesmo, né? Então, sinal que chegou a DS você, de alguma forma você se identificou E é nós, velho! Obrigado mesmo pela credibilidade Então vamos trocar uma ideinha agora, vamos se conhecer, vamos... Deixa eu passar um pouco do que penso antes de qualquer coisa Antes da gente falar de música, antes da gente falar da facilidade do método Que é bem fácil, mas... Vamos lá, vamos trocar uma ideia Prazer, se a gente não se conhece, a gente se conhece, prazer vê-lo. Sou o Thales Lima. Por que, que a TL School chama TL School? Porque é o meu nome, né? Thales, T, TL Lima, Escola do Thales Lima. <laughs> Tenho um projeto de música eletrônica. O meu atual e mais importante projeto é o TLGC. TL, sou idiota. GC é o Gui Conte, que é o um meu irmãozão, meu melhor amigo padrinho do meu filho, sou padrinho da filha dele. Temos uma conexão de alma e de desde infância, nossa. Senhora. E enfim, trabalho com música eletrônica desde os meus 15 anos. Tenho 27 hoje. Me considero um cara novo, mas como comecei muito novo, já tenho uma bagagem, né? O suficiente para a gente Pra, pra eu estar feliz com o que consigo ensinar, a Tele School abriu, foi aberta em 2014 com o um curso de DJ. Em 2016 eu criei o curso de produção, quando eu já estava me sentindo minimamente capaz de ensinar o que sabia com qualidade. Desde então, de 2016 até 2019, ensinei em volta de uma apostila que eu criei naquela época. Com a base parecida do conteúdo de agora, mas agora em 2020 eu refiz a apostila. Ó. Tá vendo ali atualizada com a cabeça minha de hoje que com certeza evoluiu. Vi vi os estilos sonoros passarem por várias áreas. Sempre fui muito antenado em pesquisa. Sou DJ desde, desde o começo da, da minha carreira. Né? Eu comecei como DJ e não como produtor, então, muito atento a sempre às as, as, as tendências de mercado. Sempre gostei da, da minha maneira de som que é baseada em house, mas varia para tech house, muito para deep house e agora esse novo estilo, né? Novo, o minimal tech, que na verdade, deep tech, Minimal que eu já gostava desde 2000 e 2011 por ali, eu já eu baixava som já do Itz and Dubs, por exemplo, que são artistas grandaços hoje que na época ainda estavam começando. Então, base base das minhas produções variam dentro desse caminho. Se você se identifica com alguma delas, Melhor ainda. Se não, fica tranquilo porque a metodologia é para fazer música. Assim como você deve ter visto em alguns depoimentos aí, formei aluno de trance formei aluno que toca Dub, Dub, né? Sound System. Quem não conhece, conheça. É, um, é muito legal conhecer coisa fora da música eletrônica. A minha família inteira é da Bossa Nova. Meu pai é um pianista esplêndido. Minha irmã é compositora de MPB. Enfim, é, a música tá Está aqui na minha veia e eu tenho muito orgulho de falar isso mesmo e, e de viver isso e de poder passar isso para frente. Outra coisa que eu acho que é bem válido eu te falar é que esse curso eu já ensino, já ensino ele há todo esse tempo, como eu te falei, mas esse formato online foi testado com dois alunos já. Tem um, um aluno e também amigo, assim como a gente também vai criar uma conexão, eu não consigo não criar conexão com pessoas, mas o Fer, que mora na Espanha. Ele me contactou uns quatro meses atrás e falou, velho, eu quero aprender com você e dar um jeito aí. Falei, putz, velho, como é que eu vou fazer, né? Aí eu, por mim, assim, falei, vou gravar aula, sei lá, vou, vou vou fazer via Skype, né, com ele. Um dia antes da aula, eu pensei comigo, falei, não, mas Skype trava, internet, internet aqui de casa. Eu moro em Londrina, não falei isso, Londrina, Paraná. A, a internet nova, até esqueci o nome. Como que é o nome mesmo que ah, via, é né? ah, uma internet que é melhor. Aqui na minha, na, na onde eu moro, na, no meu bairro, nem chegou. Enfim, eu falei: meu, vai dar merda esse Skype aí, velho, não vai rolar. Aí pensei comigo: vou gravar a aula. Achei que era um bicho de sete cabeças. Assim como às vezes você também acha que produzir é. Eu também calei minha boca e eu acho que a gente vai chegar nesse resultado para você. E aí, meu, gravei a aula pelo seu OBS Studio. É esse programa aqui, olha. Olha só. <laughs> Agora eu estou aí, né? eu vou ficar nesse formato aqui nas aulas, voltando para cá, e meu, gravei uma aula para ele, adorei o, o, o como ficou, tem um gravador aqui que é o meu, meu, meu microfone, qualidade de baixo que está boa, espero que você esteja ouvindo bem aí, e meu, testei com ele, exatamente o mesmo método, gravei aqui, então é o mesmo que eu vou te entregar no curso pago, Fora isso você vai receber né, o PDF dessa pochila atualizada, um pack de sample igual estamos aqui, olha só, esse pack de sample é o que criei, ó, já tem uma galera de coisa aí, e, enfim, o curso é bem completo mesmo, de coração, é tudo que você precisa saber do começo, meio e fim para começar uma música, para não se travar em cima dela, mais uma vez vou repetir, pode parecer que eu tô falando muito desde o mas não é mentira. No máximo em duas horas, velho. Você sentou 10 da manhã, no máximo meio-dia, você tem uma ideia pronta. O pronto, eu vou falar que é pronta, porque você pode acordar outro dia, assim como a maioria de nós, ou sai e toma um café, você volta, você altera alguma coisa, normal. Mas quando você já criar a bateria, que é o que a gente vai começar a aprender nessa sala gratuita hoje mesmo. Aula 1 não é exatamente só isso É isso e mais um pouco Claro que eu vou guardar algumas coisas para você comprar, né meu brother? Não vou te enganar aqui não Essa aula é só pra gente se conhecer E você entender como que eu penso esse programa E eu tenho certeza que é diferente da maioria das coisas que você já viu Gosto de ser autodidata Meu pai, como eu falei, é um pianista autodidata para eu tocar sozinho Um tio meu criou um instrumento Então tá no meu sangue também ser autodidata Consequentemente, me considero uma pessoa autodidata. É, bom, acho que falamos bastante, acho que deu para a gente trocar uma ideia. Seja bem-vindo mais uma vez, é nós. Mais uma coisa, que esqueci: a mentoria. Eu jamais conseguiria entregar esse curso sem ter certeza se você ia, ia resolver para você. Jamais que eu ia entender isso, ia conseguir aceitar. Ah, eu vou soltar as aulas e, e você que aprenda. Jamais. Então o que, que vai acontecer? Toda sexta-feira, por, por três meses. Então, por exemplo, você comprou o curso hoje, você tem três meses toda semana para me enviar o que você fez na semana. Eu não só não falo todo dia, porque senão, quem sabe, né tomara que eu venda mais do que imagino. Mas é, enfim. Vai, até por isso as vagas serão limitadas também, né? Senão o meu tempo vai, vai pro quiabo. <laughs> Mas enfim. Então, toda sexta-feira você vai poder me mandar o que você fez. Outra coisa que eu vou te aconselhar é: são oito aulas. A primeira aula você faça, repita, treine, treine, treine em cima do método. Faça isso por uma semana. Me manda. Eu vou te dar o feedback, vou falar o que, que eu acho que você podia melhorar, o que está que muito bom, o que, que. Enfim. E beleza, aula 2. Você vai no Hotmart, né? Compra, compra. No... Acessa a aula 2. E assiste, uma semana você treina, manda para mim na sexta-feira. Nesse formato não tem como você não aprender. Outra coisa também, a quarta aula é uma revisão da primeira, segunda e terceira aula. Então, fora o que eu vou olhar e vou te falar, você também vai revisar comigo o mesmo conteúdo. Aulas 5, 6, 7 e 8 são uma parte mais técnica e depois a gente revisará no futuro com algum bônus. Mas enfim, revisa entre aspas, porque você vai poder reassistir quantas vezes você quiser. Beleza? Eu acho que estamos bem conhecidos. Um prazer. Tamo junto. Bora para essa telinha aqui. Então, meu brother, meu querido, minha querida. Esse é o Aviton Live. Olha só. Esse cara aqui é gente boa demais. Um dos meus melhores amigos. Uma das coisas que mais me ilumina, que mais me enche de, de coisa boa mesmo, assim. Então espero que você também tenha bons momentos com esse cara aqui. E ele é um programa muito irado, véio, muito irado mesmo. Ele funciona o seguinte: que, que é a grande diferença dele? Por que, que ele chama Ableton Live? Ele chama Ableton Live porque ele, em tese, é para fazer live. Essa tela que a gente está aqui se chama Session View, certo? Então, artistas como, por exemplo, Gui Giborato tal que fazem live usam essa página. Para fazer seus, os, as suas apresentações, né? E aí o Ableton, se você apertar tab, ele tem aqui a tela de arranjo. Então, o que é a tela de arranjo? A tela de arranjo é onde você desenha a sua música. E assim a maioria dos produtores que usam o Ableton começam e terminam o seu som nessa página. Certo? Tá errado? Nem um pouco. Tá certo? Tá certo. Mas, como eu já te falei, esse método eu criei ele, né? e com o passar do tempo. E fui percebendo, assim, a maneira que todo mundo fazia as coisas, tal, e fui adaptando a mim, até que chegou um momento que ficou nítido, que você aprender a criar nessa tela, que é a session view, que é seria a tela de live, ela é fodida, ela é perfeita para você destrinchar ela no meio, certo? E para depois aí sim você vem para a tela de arranjo então a primeira grande diferença do meu método é o seguinte a gente aprende a dominar 100% esse lado aqui com praticidade e agilidade, certo? beleza? então vamos lá, vamos entender a Session View o que, que é ela aqui nesse nosso ladinho esquerdo aqui onde eu estou com o mouse, está vendo? aqui nós temos as nossas ferramentas ou seja, tudo que você precisa para fazer qualquer coisa vai passar por aqui, ou pelo instrumento, ou pelo audio effects, ou pelos plugins, ou pelos samples. Esses samples aqui são os samples do próprio Ableton, os ativos E aí aqui embaixo nós temos os samples que são externos, né, que você pode ter diversos de diversas marcas e enfim. E aí eu te pergunto, o que que é sample? Sample são os sons. Ou seja, eu fiz até um pacote aqui de sample da Teleschool, que você vai receber ele, tá? A hora que você adquirir o curso. Então olha lá. Sampo. sampo é por exemplo. Isso aqui é um sampo, Um loop de bateria. Mas também sampo pode ser as coisas cortadinhas. Tipo um clap. Então tá, sampo é tudo isso. E aí eu vou te falar uma coisa. Você pode fazer uma música só com loop? O que é loop? Loop é, por exemplo, esse que eu mostrei. Deixa eu botar outro aqui. Ó. São loops. Eles já são prontos. Você pode usar? Claro que pode. Mas o meu dever como professor é te ensinar a criar o seu próprio loop. E aí vamos lá, para a primeira vantagem, o som fica seu, com a sua cara, com a sua característica. Segunda coisa muito boa. Imagina a chance que você tem de alguém usar o mesmo loop que você, se você usar um pronto. É grande, concorda? Principalmente se for de algum pack que a galera usa bastante. Normalmente, os bons packs não não, não existe tanta marca boa. Então, assim, produtor baixa os mesmos samples. Assim, em tese, lógico que é gigante, né? Mas, assim, existe uma grande chance de você, na hora que você tá ouvindo seus samples, Você ouvir o mesmo sample de bateria de alguma música que você gosta. Você fala, nossa, foi aqui que o cara pegou. E aí, você pode fazer uma muito parecida. Mas, entendeu? A exclusividade eu acho que é o que leva a você ter um caminho mais duradouro Então assim, é uma coisa que penso e é o que passo nesse método A gente vai aprender a fazer tudo por nós mesmos, criando, certo? Isso é característico, na minha opinião é um caminho muito irado de seguir, beleza? Então a gente vai criar as coisas com os samples de one shot Ou aqui por exemplo, drum hits, a gente vai pegar o kick, olha o tanto de kick que tem aqui Que eu já separei do pack então, você vai pegar esse aqui que vai desenhar ele da forma que você quer. O clap é a mesma coisa e tal. Então, beleza. Ferramentas e samples. Aqui em cima nós temos os nossos canais. que canal quer dizer? Pensa assim: a princípio, cada canal é um som. Então, por exemplo, esse canal aqui, o primeiro, vai ser o bumbo. Tu, tu, tu. O segundo canal vai ser a caixa, o clap. Tu, tu. O terceiro canal vai ser o RED. Certo? Então, cada canal é um som. Aqui nós temos os retornos, mas a gente não vai usar mesmo. Só usa na oitava aula do curso. Então, apaga aqui. Beleza? Aqui embaixo são os processamentos de cada canal. Então, o que, que eu quero dizer com isso? Por exemplo, eu estou no MIDI 1. Aí, eu venho aqui no audio effect de algum delay, um compressor e um beat-repeat. No canal 1. Se eu vou para o canal 2, o que acontece? Não tem ninguém, porque os processamentos são individuais de cada canal. Beleza? E aí restou o master. O que, que é o master? O master é onde você joga alguma coisa e ele, por exemplo, sai em tudo. Certo? Então todos os canais vão para o master, ou seja, o master é o áudio final. Beleza? Então vamos lá. Uma dúvida aqui para a gente entender isso de forma mais prática. Se eu jogar um eco. Dentro do master, o que, que acontece? Nos canais não tem ninguém, né? Mas como ele está no master, ele está jogando para todo mundo. Certo? Simples, prático, e rápido, direto. Isso aqui é session view, tudo que você precisa saber é isso: ferramentas, os seus samples externos, os canais, os processamentos e o master. Beleza? Vamos lá, vamos começar a aprender a fazer música? A gente vai aprender até um pedaço da bateria, certo? Depois, essa mesma aula que a, a hora que você adquiriu o curso, ela tem mais umas três partes: da aula 1 um, e a gente tem aula 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cada uma aula com vários conteúdos irados. Tudo que você precisa saber para começar a fazer, tudo que tem que ser feito para sua música ficar perfeitamente profissional, certo? Meu brother, minha brother, vamos lá. Nos canais tem aqui MIDI e áudio que, que é a diferença de um para o outro. Você tem que pensar assim: MIDI. É para desenho E áudio é para jogar áudio pronto O que, que é áudio pronto? Por exemplo, vocal, por exemplo, esse loop aqui Né? Mas como a gente vai criar o nosso Eu nem vou usar o áudio, então eu vou apagar Falou Não preciso de você por enquanto A gente vai desenhar o nosso, então eu só preciso de MIDI Então tá O MIDI é para desenho E a gente precisa de ferramentas Para poder desenhar Esses mid. Então você vai vir aqui em instrumentos Pode ver que tem 12. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Existem 12 instrumentos aqui. Cada um deles tem sua função. E aí você poderia falar, assim, ah, eu queria saber tudo. Eu penso diferente, véio. eu penso que você tem que saber o que você precisa saber para fazer o que você quer fazer. Para chegar no resultado que você quer chegar. Então o método é direto e reto, brother. Você vai aprender. No total, com o curso, a mexer em três aqui e tá mais do que o suficiente. Velho, os outros têm funções boas? Pode ser que tenha, mas a gente tá aprendendo o um caminho que, ao meu ver, é o mais rápido, prático e agilizado pra tua vida. Pra você sentar dez 10 da manhã e meio-dia ter a música pronta, certo? Você já ter nitidamente a ideia de que essa é a minha música. Depois, é claro, você pode acordar no outro dia, você pode tomar um café, sair um pouco do quarto, né? Do, do estúdio do quarto e voltar e aí ter passado duas horas mas você vai olhar ali a tua música já tá ali é só algum detalhe que vai ficar para trás não é para ficar fazendo música por uma semana não Você é louco nossa eu não consigo nem imaginar isso aí então bora lá ferramentas para desenhar midi a gente vai aprender duas que é o simpler não é o sampler é o simpler e o impulse o que, que é a diferença de um para o outro o simpler é para você jogar um sample só e o impulso para você jogar de 2 a 8 Então tá, como é que eu faço para transformar esse midi num simpler? É só eu pegar ele, ou eu arrasto em cima aqui, ou eu tô clicado no Mid venho e jogo no processamento dele aqui embaixo, ou para mim o mais fácil de todos eu estou clicado, aperto enter, certo? Esse simpler, virou, esse midi virou um simpler. E o impulso é a mesma coisa, a gente tem que jogar nesse dois. Ok, nós temos um simpler e um impulso para essa aula gratuita é isso que a gente precisa na aula, na aula 1 do curso mesmo a gente usaria 2 qual que é o comando mais utilizado na música eletrônica para você produzir? duplicar ctrl d se você usa o windows é ctrl se você usa mac é command ctrl d por exemplo eu tenho um simples ctrl d vira 2 ctrl d vira 3 ah o impulso dupliquei também você tem as facilidades na tua mão para não ficar dando volta, véio. O Ubuntu é muito da hora. Ctrl c é copiar, ctrl-v é colar, saca? Ctrl z é voltar. Então, assim, comandos que você já está habituado na tua vida, ele faz exatamente da mesma forma. Esse é um dos grandes motivos de eu a ser apaixonado pelo Ubuntu. E quando eu comecei a produzir, era o Ubuntu 8. E existia uma rixinha assim. Gente, que falava, nossa, mas o som dele não sai na mesma qualidade do do Logic, por exemplo, que é o que, que mais rola isso, né? Mas eu te garanto, velho, do 9 pra frente já tava igual. Agora o 10 tem é uma versão absurdamente perfeita, assim, não, não perde em nada. Então, pode confiar que ele é o cara. O Logic, por exemplo, pra mim pelo menos eu me embananava demais, porque. Não tem, por exemplo, Ctrl-C e Ctrl-V, velho, pelo amor de Deus, tipo, coisas que são meio óbvias na minha, na minha cabeça, na minha concepção de, de pessoa que usa máquina, que usa o computador. Então vamos lá, Simpler é Impulse, Simpler é para um sample só, Impulse é para dois a oito, certo? Então vamos lá, vamos começar pelo nosso Kick, o que que é o Kick? O Kick é o, é o Drum, né, o Bad Drum, o bumbo da bateria. Então, olha só, coloquei alguns kicks aqui pra gente entender. E aí, por exemplo, temos o kick hard, seria mais para techno. More soft, por exemplo, você está fazendo um som meio bonitão. Vamos usar um kick aqui mais soft mais soft do que o soft. Aí eu coloquei uns 3 de rave, que é uns né, velho? E aqui nós temos o soft, pode ver como tem mais soft do que o outro. Por quê? E aí, na minha cabeça, kick sofisticado é o caminho, ele, como ele vai tocar a música toda praticamente, ele não tem que bater chato, ele tem que bater gostoso, firme forte, e os sofisticados são os melhores Kicks na minha visão, todos muito bons, qualquer um que você usar aqui, maravilhoso, vamos escolher um, vou pegar esse aqui, como eu faço, Simpler, tá vendo que está escrito aqui, ó Drop Sample Here, e é para um só, então eu vou escolher, eu gostei desse, e eu vou jogar aqui, ó Drop Sample Here, a partir desse momento esse Simpler virou um Simpler com o Kick soft 2. Aí, velho, tá vendo esse monte de botão aqui? Não precisa saber de nenhum. Só do volume. E o volume, olha só que da hora. É menos 12 mesmo. Não precisa mudar nada, velho. Só ir desenhar. Como que eu faço? Tá vendo que tem aqui, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Você vai pintar sempre na linha 1. Então você vai vir aqui, não nesse quadradinho menorzinho, no maior, e vai apertar duas vezes. Olha só, abre um piano para você poder desenhar. Primeira coisa que você tem que saber é que tem um foninho aqui, ó. Tá vendo? Se ele tá desapertado, como ele tá, eu clico e não sai som. Se eu aperto ele, eu consigo ter a prévia das notas desse kick. Então, bora lá. Você que entende de teoria musical, você vai me falar: C3 seria Dó na terceira. Mas no simpler não é bem assim, tá? Então, assim, se você entende nota musical, dá uma apagadinha e só pensa o seguinte: C3 no simpler. Significa a nota original do sample, certo? Então quer dizer, esse kick aqui é o mesmo que está aqui. E aí você tem a opção de deixar ele mais agudo ou mais grave, certo? Então vamos lá. Eu gostei dele, eu vou usar C3 mesmo. está aqui. Tá vendo que aqui tá mais escurinho, aqui tá mais clarinho, aqui tá mais escurinho. E aqui tá mais clarinho? O que isso aqui quer dizer para nós? Cada pedaço desse é um tempo. isso aqui é um 4 por 4 que é o ritmo da música eletrônica. Aonde é o bumbo? O bumbo é sempre na cabeça do tempo. Ou seja, no primeiro tempo. É só clicar duas vezes e que ele pinta. Se a gente der um play aqui, esse é o nosso som. Aí nós temos um bumbo. Tá, tá legal? tá? Mas vamos lá, vamos já botar aqui um 125 né para melhorar aqui mudo o bp Vou, me fala uma coisa, me fala se você nota diferença nisso aqui, nota talvez não, mas se eu fizer isso daqui, você nota, tá vendo então o que, que, que eu quero dizer com isso? O tamanho da casa no simpler interfere. Como que eu diminui as casinhas? Eu apertei Ctrl 1, ó. aqui eu tenho a opção de desenhar 4. Se eu aperto Ctrl 1, eu tenho a opção de desenhar 8. Se eu aperto Ctrl, 1, eu tenho a opção de desenhar 16. Mas assim, o 4 está louco de bom. Não precisa esquentar com isso, não. Só demonstrando. E Ctrl 2 cresce o grid, isso aqui se chama grid. Tá? Então o tamanho do grid no simpler faz diferença no som que vai sair. Portanto, olha só os comandos. Você aperta duas vezes aqui no C3. Shift para cá, ele aumenta a casinha, ó. E Shift para lá, para lá, né, que é o invertido aí, Ele diminui a casinha. Então você não tem que pintar, por exemplo, um, dois, três aqui. Ele não fica certo. Aqui você colocou quatro kicks rápidos. Não, eu quero que você pegue o primeiro e esse primeiro seja longo. Então você pode vir com o mouse e arrastar. É rápido, rápido. Mas é mais rápido você criar shift para o lado três vezes aí você aperta o comando maravilhoso mais usado na vida ctrl d três vezes pim, pim. aqui você tem um kick firme, forte, bonito, vivo com todo, todo o tamanho mais do que necessário talvez se fosse três já ia dar mas faz para garantir o quatro beleza? beleza, que aqui é um kick base ah, eu quero fazer um contra kick você pode fazer inclusive em outra nota, olha só olha só que animal Beleza, por hora eu vou deixar assim. É, vou, vou, vou tirar aqui. Daqui a pouco a gente volta nele se quiser dar uma brincada. Mas você sabe que esse aqui é a base e o resto tem possibilidades. Beleza, para renomear, Ctrl R. Kick. agora vamos para o nosso impulso. Olha a diferença do que do Simpler para Impulso. O Simpler é para um sample só. O Impulso você consegue jogar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Certo? Então a dinâmica de criação é diferente. Então agora vamos fazer o clap e vamos já aprender uma manha irada, velho. Percussão na house music, principalmente, estão no mínimo, no deep tech, no tech house, no deep house, no house classicão. A grande maioria das músicas, as percussões são feitas com os próprios claps mesmo ou com o snare. O que, que é a diferença de clap e snare? Clap é uma palma e snare é uma caixa de bateria. Mas os dois têm a mesma ideia. Tem pack de sample que te entrega clap and snare, que seriam os dois juntos. Inclusive, tem muito som que é a mistura dos dois, é tudo muito digital e tal. Então, vamos aprender uma parada. A gente tem oito, né? Imagina comigo aqui: os quatro primeiros você vai pôr os que você imagina tocando no meio, tum. E os quatro últimos você vai pôr alguns que você imagina fazendo percussão, tipo tum, tá, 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 tum, tá, tá, tá. Esse tá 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 seria os percussivos e o tum tá, esse tá seria os do meio, que seria os quatro primeiros. Então bora lá. Vamos escolher aí, vamos fazer quatro claps e quatro snare para ter para a gente ter os dois. Ó, esse aqui, tum, tum. Eu acho que não, acho que é mais mais percussivo, então vai para outro lado. Esse de baixo. Ó, bonito. Um. tá esse aqui já imagino batendo no meio ó, percussivo e mais um para bater no meio vamos ver essa sim é gostoso demais assim é o famoso soquinho no rim top agora vamos para o vamos escolher mais quatro ó, percussivo mas acho que tem melhor ó bem percussivo percussivo também demais muito bom Bota no meio tum. Tchá. E esse aqui? Esse aqui. Beleza, tá vendo esse monte de botão aqui? Não precisa saber de nenhum. Só precisa saber de uma coisa. Por exemplo, eu estou no primeiro aqui. Se eu mexer o, o que eu quiser mexer nele, eu vou para segundo. Não aconteceu nada. Ou seja, todos os processamentos aqui são individuais para cada somzinho que você colocou dentro dos oito ali. Até oito. Só tem um botão aqui que é para todos, que é esse aqui, ó. ele é o Master do Impulse. Tá? Então, se eu mexer nele aqui, vou botar qualquer coisa, em todos que eu mexer, vão estar tá iguais. Qual o volume que você tem que pôr aqui? Menos 20, sempre. No curso você vai entender que eu já te dou pré-volumes para quase tudo, tudo que é possível te dar pré-volume, para você não ficar com dor de cabeça. As coisas já saírem no volume que tem que sair para ser masterizado, coisa linda, prática e rápida. Então beleza, o volume do Impulse é menos 20, sempre. Vamos desenhar ele, como é que faz? Linha 1, vem aqui e aperta duas vezes. Já está o fone apertado, então olha lá, diferente do Simpler que é um piano e você tem um sample e pode mudar as notas dele, aqui você não pode mudar a nota. Aqui você tem os quatro primeiro que você escolheu e os quatro de, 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 da percussão que você escolheu. Então bora lá. Se o Kick é na primeira. Onde é o clap? O clap é sempre na segunda, e na quarta, e na sexta e na oitava. Então vamos ver aqui, esse é o titular, esse aqui ó, aqui e aqui, play, da hora, legal, mas a gente não colocou quatro? Você pode misturar meu brother, não tem problema nenhum, vamos colocar todo mundo, vamos ver, ó a diferença, fazer a mesma coisa. Olha a diferença. O que, que você acabou de fazer? Você acabou de criar um clap misturando quatro claps. Qual que é a chance de alguém ir lá escolher os mesmos quatro que você? Quase nenhuma. Existe uma mínima chance, né? Mas é, fica uma parada muito mais sua. Certo? Aí tem essa paradinha aqui que se chama Velocity. O que, que o Velocity é? O Velocity não é volume, ele é uma intensidade. O que, que ele quer dizer? Por exemplo, tá aqui. Se ele estiver assim baixinho, o que, que ele quer dizer? É A mesma coisa se fosse no um teclado e apertasse de leve. Então, olha só: Baixinho. E se ele tivesse lá no máximo? Seria a mesma coisa se fosse no um teclado e tá! Certo? Então, ele não é volume, ele é uma intensidade, mas ele serve como volume nesse caso. Então, a gente vai ver aqui, ó. esse aqui tá bonito. Esse aqui é o mais legal. Então, esse aqui, se eu quiser aumentar só ele, é só eu clicar nele e vir na setinha dele, Ó, Pera aí. ó tô com ele na mão. Ah, eu quero pegar o da linha toda. Porque tem dois, né? Clica aqui, ó. Que ele pega todos os da linha. Aí eu vou deixar os dois um pouquinho mais alto. Ah, tem um aqui que tá muito alto, ó. Que eu acho que é. É esse aqui. Eu vou abaixar os dois um pouquinho. Ó. Perfeito, velho. Puta clap Fudido. Mas. A gente não escolheu quatro percussões aqui em cima também, caralho. Então vamos fazer a percussão já nesse canal. Porque é muito prático. É só se você olhar aqui. Você sabe que aqui tem um kick e aqui tem um kick. O resto é espaço, velho. Então vamos preencher esses espaços. E agora não tem regra, é freestyle. Ó, animal, mano. Aí você tem mais outros timbres aqui, já criou um drone fodido. Mas, encher o saco, né? Ficar a música toda. Como é que você faz para melhorar isso? Tem esse cara aqui, ó, o lente. E você sempre vai dobrar o número que ele tiver lá. Ou seja, ele tá 1, um, 4 por 4. Quanto que eu é dobro de um? 2, né, mano? Isso aí não pode errar, cara. <laughs> Pega na metadinha aqui, ó. Duplica. O que eu vou fazer? Aqui eu vou arrancar esses aqui, ó. Olha a diferença. Ó, já não chapou. E aqui eu vou botar algum que tá sobrando aqui ainda. vamos ver. Ah, yeah. eu quero mais, quanto que eu dobro de 2? 4 vem no meio duplica aqui eu vou colocar uma mais aqui e outro aqui da hora olha a hora é dinâmica você quer mais? bota 8 dobro de 4 e aí vamos lá, eu falei uma coisa e vai estar tá contraditório né? eu não disse que cada canal tem que ser um som? E no caso aqui a gente está no mesmo canal Com o clap e com a percussão Como que eu faria? Pega esse canal, duplica O primeiro você apaga todos os de cima Falou? E o segundo você apaga todos os de baixo Agora você tem um canal separado para cada Esse primeiro canal é o kick O solar aqui se eu apertar esse ele sola Só o kick Se eu solar esse aqui é só o clap Se eu solar esse aqui é só o Clap Swing, que eu chamo de Clap Swing. Ó. Somando os três. Da hora não? A bateria é totalmente a minha cara. Ah, eu gosto de mais coisas. Boa mais coisa, véio. É livre? Só que assim. É claro que depois vão ter muito mais elementos. Isso aqui é só tirar gosto, meu brother. para você ter o interesse, entender a maneira que eu penso. Todas as aulas são nessa dinâmica, correria sem ficar te enrolando. Tudo tem conteúdo a ver com o que você precisa saber e fazer mesmo, certo? Essa aula aqui depois aí a gente aprender a fazer os pratinhos e tem altas mães gosta do clap swing para você deixar seus pratos muito melhores do que são. Você pode fazer muito mais coisa além disso, certo? Então é isso. Deixa eu voltar para cá. Tamo junto, espero que você tenha gostado. Isso é só um comecinho, só um tira gosto mesmo, como eu disse. A gente vai criar uma conexão, sem dúvida. As vagas são limitadas, tem promoção de 50% de desconto para você que comprar até no dia do lançamento, né, que no dia 4 de outubro, dia 4 de outubro. Então a gente já vai estar, tá... com certeza você tá vendo esse vídeo antes. Então se organiza aí, meu, vai de ser no Hotmart, com certeza dá para parcelar, o valor vai ser muito tranquilo. Eu garanto que o método é top. Já formei mais de 150 alunos, todo mundo saiu daqui entendendo bem o que eu estava querendo dizer. Eu já sou professora há seis anos, essa escola está aqui comigo, me carrega, me sustenta. Eu tenho muito amor pelo que faço, então posso te garantir que todos os alunos eu entreguei o meu melhor e eu vejo o resultado depois, certo? Você viu os depoimentos também, enfim, a gente está tentando te mostrar o, o mais sincero possível do que realmente é. Vou deixar até um pedacinho da música pronta, do curso mesmo, a gente vai aprendendo o curso. Da aula 1 à aula 3, um processamento inteiro para ter uma track. Aí a aula 4, eu começo uma nova e é uma revisão e vou até o fim, até a aula 8, com essa mesma track. Então eu vou colocar aqui até a prévia das duas pra você ouvir as duas e falar, puta, é isso aqui, é exatamente esse som que você vai aprender a fazer, direto e reto. A aula de revisão, para você ter noção, eu te falei que é duas horas, eu fiz em 45 minutos, brother. Dei o play no new live set, então ó, vou salvar esse projeto aqui, então esse aqui é o aula digital curso gratuito pra você se interessar pelo método da Teres School meu brother. <laughs> salva sempre o projeto porque é uma coisa importante. Eu falando com essa câmera, essa câmera aqui eu tô aqui, mas não é essa aqui. Então você salva sempre o projeto. Coloquei esse nome. Ó. Deixa eu colocar aqui para você ver lá. Curso gratuito para você se interessar pelo método. Salvei. Então eu peguei um projeto do zero. Ó. New Live Set. Abri um projeto do zero e em 45 minutos tava pronta a track que você vai ouvir agora. Fez o começo em três aulas, exatamente isso aqui. <music> certeza que você chegou até aqui, você tem interesse, você quer ser um produtor, você quer melhorar a sua produção, você quer ter isso como hobby, você quer viver disso. As possibilidades são infinitas e eu consigo te agilizar muito tempo do seu processo, direto e reto. Tamo junto, conto com você, a gente se fala, entra no grupo do WhatsApp, vamos bater várias ideias, vamos se conhecendo mais e com o curso tem a mentoria. Né? Então toda semana, toda sexta-feira Você vai me mandar o que você fez Mais uma vez eu vou falar Te aconselho a fazer uma aula Aprendeu ela Fica uma semana treinando Dilui, treina uma, duas, três vezes Na quarta vez você já nem está precisando Abrir a apostila Que é o PDF que eu te mandei E aí outra aula consequentemente Em dois meses meu irmão você vai ser outro cara É nóis